Come tudo, hein? Come Gohan, hein? Tá comendo Gohan? Você foi acionada. Precisa de um minuto? Eu tô sempre pronto, Bagley. Preparada para a luta? Simbora. Roube artefato sem que detectam você.
Vai atrás do caminhão aí, meu filho. Encontrem o alvo. Temos possível veículo hackeado. Inicie o bloqueio. Veículo hackeado identificado. Buscando a origem. Tem três ainda, mano. Detectei um sinal na caixa do artefato. Deadlock ativado. Não resta opção senão cair fora daqui. Venham ver o que vocês criaram. Todas as unidades. Acho que a suspeita deu no pé. Avisa aí. Respondendo a chamada. Câmbio. Era. Negativo. Nenhum sinal do alvo ainda. Você vai jogar o quê? Roblox? Nunca vou me pegar. De um alerta. O alvo sumiu. Você não ia jogar Rocket? Roblox? Ah? Não é pra você mexer não. Tá na conta do Murilo? Vai, Murilo, mora lá. O deadlock foi desativado. O artefato que você buscava já está disponível de novo. Caramba, esqueci como é que joga esse negócio aqui de novo.
Ah? Vou mudar a senha seu. Tô no lugar errado, mano. Acho que tô livre. Não quero ser capturada aqui. Coisou tudo de novo, parece. Detectei um sinal da caixa do artefato. Deadlock ativado. Não resta opção senão cair fora daqui. Ah, toma no zóio. Como é que me achou, mano? Toma no zóio. Escapei outra vez. O deadlock foi desativado. O artefato que você buscava já está disponível de novo. Consegui sair. Ó, eu vou proibir vocês de mexer no YouTube. Tá bom? Não quero mais. Não quero mais. Nem no celular, hein? Se eu ver assistir no celular, vai ver só, hein? Vai ficar de castigo.
Caramba. Ai, como é que era mesmo? Ah, isso aqui. Não é. É meu amigo isso aí. Faz tempo que eu não jogo esse jogo aqui. Não sei mais jogar ele, mano. Opa, obrigado.
roubar a van? Não, né? Linda de que os nossos ancestrais sozinhos salvaram Londres dos Templários uma vez, então podemos fazer isso também. Mas essa não é a história completa, né? Eles tinham um grupo inteiro apoiando e receberam ajuda de outro assassino. Alguns dos indivíduos mais brilhantes da história eram aliados dos nossos ancestrais e mesmo assim foi uma batalha dura. Não temos ninguém. Somos só nós. Não que eu pense em te ajudar nessa missão maluca, mas é isso. Nossos ancestrais quase foram exterminados em várias ocasiões. Nós podemos morrer facilmente. Invasão bem sucedida. Aí. Tem que deixar o motor feio. Pô, tô me acostumando com essa parada de resistência lá, DedSec. Nasci pra isso. A capacidade de manter-se vivo é um dos requisitos de recrutamento para o DedSec. Valeu, Bugs. Calma aí, tá tirando comigo? O Bugs é assim, meio otário mesmo. Mas é útil pra porra. Só ignora se ele tiver te enchendo. Tá, vamos ver se consegue fazer duas coisas em sequência sem ferrar com tudo. DedSec, recebi um chamado sobre um possível sequestro. Vou enviar os dados do contato. Me pareceu ter ligação com alguma coisa séria. Temos uma chance de fazer justiça de verdade. De boas, estamos cuidando disso. Tudo bem aí? Deu ruim com força. Alguém do 404 me mandou um arquivo de texto. Os esconderijos internacionais do DedSec foram comprometidos. O nome Riff Bolton parece familiar para vocês? Não. Já imaginava. O Bolton era um agente menor do DedSec Houston. E isso até ele dedurar a célula inteira e fugir do país. Agora ele tá em Londres procurando um comprador bem rico para comprar todos os segredos do DedSec. Puta merda. Pois é, né? A associação com o DedSec fez bem pra minha marca. E eu não quero estragar isso. Vou mandar o arquivo de texto. E o resto é com vocês. Nossa, tá meio grande o negócio. Não é aqui. Também não é aqui. Apertei errado.
Departamento de Estado dos Estados Unidos acompanha todos os seus expatriados. Para encontrar Riff Bolton, hackeie a central do CTOS na embaixada deles. Posso usar os registros para rastreá-lo. Obrigadinha, Bagley. Mexi com sinal de socorro. O que tem aqui? Meu amigo tá ali. Meu amigo aqui. Ele sempre entra no meu time porque ele me aceitou, eu acho. Ele tá vindo em 98. Ele escreveu alguém tá vindo em 98. Meu Presta atenção, animal. Você foi ativado. Pisque duas vezes se precisar de apoio. Desconto em roupas. Podre. Vou ficar pegando esses caras podre, não. Scooter. Nossa. Nossa senhora. Eita porra. O que aconteceu? Ué, não entendi agora. Vamos empinar a scooter. Agora. Não parece haver nenhum perigo aparente. Procure um lugar para sentar enquanto eu respondo ao IP que está enviando o sinal de socorro. Telefone flip? Quem é você? Minha mãe é? É um criptofone. Ele é seguro. Todo aparelho no CTOS pode estar comprometido. Se ouvirem a gente, estamos mortos. Nós dois. Quem é essa, porra? Não importa. O importante é que tenho informações do Sears. E acredito que foram agentes corruptos que te incriminaram. Por mais difícil que seja admitir, talvez o DedSec seja minha única chance de detê-los. Não prometo nada. Mas, vamos ouvir. Ótimo. Escondi as coordenadas de um ponto de encontro num dispositivo daquele estabelecimento. Eita. Seu Bagley, Dona Sabine, o que está acontecendo? Tá, isso é um problema.
Então o sujeito do SIRS disse que o Zero Day é composto por um bando de cuzões do serviço secreto? Até que faz sentido. Os atentados foram sofisticados demais, mas o SIRS daria conta. Oficialmente, o SIRS, ou o Serviço de Interceptação e Resposta a Sinais, usa dados de vigilância do CTOS para identificar ameaças criminosas e terroristas em larga escala. Aí, eles mandam a Albion atirar na cara dessas ameaças. Por exemplo... E devido ao aumento súbito da violência em Londres, o SIRS passa a permitir que as autoridades e a Albion utilizem força letal. Por debaixo dos panos, o SIRS usa os dados para ler mentes e prender quem estiver pensando besteira. Bom, temos aqui meios e ocasião, só falta um motivo. Só tem porco fascista no SIRS, mas eles deveriam impedir grupos como o Zero Day de fazer merda. Por que causar uma merda? Quando encontrar o cara, pergunta. Mandiar, salve, salve. E aí, rapaz? Hoje eu estou no What Dog Legion. Deus diga, tá uma zona aqui. O contato sumiu. Parece que teve briga. O Sirius deve estar na cola dele. Se conseguirmos acessar, como é que você tá, Skill Mandiar? Poderemos reconstruir a cena em RA. Vou ver o que eu posso fazer. SG Skill Mandiar. Eita, nós tem que fazer esse troço aqui agora. Ai, meu Deus do céu. Eita, aonde? É? Como é que começou o sabadão aí? Eu tô bem, mas poderia estar melhor. Poderia estar melhor. O que você tá fazendo na casa, rapaz? Não tem balada aí, não? Tem que ir pra balada, mano. Pô, caramba. Não era pra ter feito isso, hein? Era pra hackear o drone. Cadê o drone? Aqui. Foi bem chato do sabadão. É, confesso que aqui também foi bem normalzão, hein? É só isso? Aí não, hein? Nem sei dançar. E também não bebe? É mesmo? Caramba! Opa! A gente dá um jeito, né? Quantos anos você tem? Mano, 20 anos eu tava festando, hein? Caramba, na época dos meus 17, 20 anos, nossa, só festa. Chegava sábado, ia pra balada, ficava sentadinho ali, só bebendo um licorzinho. Eu também não bebo, eu só bebo licor. Analise as pistas na área de RA para descobrir o que aconteceu com ele. Licor eu bebo. Nem licor você não bebe? Licor é gostoso.
ainda há chances de estar vivo, mas eu não sei em que condições. Licor é bebida alcoólica, um pouco fraco e meio doce. Levaram nosso contato do Sears embora, mas ele ainda pode estar por perto. Posso reconstituir a rota do veículo com as gravações desprotegidas. Use isso para ir atrás dele. O pessoal zoa que eu falo que eu tomo licor porque é bebida de mulher. Bebida doce, doce e alcoólica. É mulher que bebe, parece. Bebida de mulher. Eu já tenho interesse em beber rum. Por causa do Pirata do Caribe. Rum é forte, não é? Eu não tenho ideia de como que é o rum também. Mas eu acho que é forte, pô. Opa! A reconstrução está quase acabada. Nosso contato também, se você não correr. Oh, ué, não entrou aqui não? Pensei que tinha entrado aqui. Eu só bebo refri, então ia ser zoado também. Eu acho que é bem forte. É, rum acho que é forte pra caramba. Ué, mas o que que tem ficar na balada e beber refri? Não dá nada também não. Não tem essa também não, eu acho. Pelo menos na minha época não tinha esse problema não. Parece que os agressores do nosso contato pararam aqui, mas não estou vendo eles por perto. Vamos analisar os dados e ver se descobrimos onde eles foram. Eu posso entrar de boa? Pode. Tem marca de freio aqui. Os agressores do nosso contato estão trocando de veículo para despistar os perseguidores. Essa tática é muito comum nas operações da Albion. Milícia? Por que não os cuzões do Sears? Que eu vou falar? Eles são mercenários. As futuras investigações podem explicar por que estão interessados num delator do Sears. E agora? Eu realizei uma análise completa do veículo e concluí que se trata de fato de uma van. Tá bom, comediante. Que mais? Bom, eu também posso mencionar que os rastros do pneu contêm vestígios de areia, o que indica que o veículo passou por uma obra recentemente. Mas você me conhece, eu não gosto de... Eu ia com um primo meu. Eu estava procurando a atividade da Albion em canteiros de obras próximos. E para resumir a história, algum mané esqueceu de desligar a câmera de segurança na sala de tortura improvisada. Mostra. Eu não sou o que vocês estão pensando, eu juro. Você é o Malik, agente do Sears e um cagueta de merda. Ih, é pra seguir esse carro? Não sou eu. Eu juro por Deus, por favor, por favor. Bom, esse aí já era, com certeza. Mas isso significa que a gente pode enfrentar esses merdas da Albion sem remorso. Bagley, manda as coordenadas. Ué, tá aqui. Hã? Pô, mas como é que você vai catar a mulher no cinema? Eita, pô. Barulheira. Esse aí parece nervosinho. Ha, ha, ha.
Ué, como é que você vai catar a mulher no cinema? Você vai sentar do lado de alguém lá e vai falar: opa, e aí? Nossa, eu acho que eu já te vi em algum lugar. Você não me é estranha. Eita, pô. E aí o filme tá bom, né? Boa. Só passando aí. Mas sério, você não faz nada. Que você qual que é o seu lazer, então? Qual que é o seu lazer, monger? Assistir filme em casa? Série? Esse é o tipo de lazer que você curte? Jogar game? Acho que ficar jogando e ver série. Ah, entendi. Pô, com 20 anos, ficar em casa, trancado, poxa. Você é bem sossegado então, né? 20 anos, novo, né? Novinho ainda. Tem muito chão pela frente ainda. Vai conhecer muita gente ainda. Não, eu. Meu é jogar, né? Mas é porque eu já sou casado, tudo, tem filho. Tenho filho e tudo mais já, né? Já. Vida. Como se diz? Vida feita já. Não dá pra fazer mais nada. Mas você tem namorada? Você é solteiro? Vou sonegar bastante imposto e vou ter meu nome no Serasa. Eita porra! Como assim, mano? Solteiro. Ah, então, pô. Tem que aproveitar a vida, Monger. Sair, socializar. Aproveitar a vida, cara. Muito bom ter uns amigos pra sair, trocar umas ideias. Sair pra comer, não digo, né? Porque ultimamente tá tudo caro, né? Aí é foda, né, mano? Aí até entendo, ficar saindo pra comer é foda, é muito caro. Mas uma entrada de uma baladinha, talvez. Colocar o drone pra. Eu perguntei pra você já? Acho que não, né? Acho que é a primeira vez que você fala que você curte série, né? Ou não? Qual a melhor série que você já viu? Que você fala, puta, essa série vale a pena, hein? Valeu cada minuto assistido. Eu já perguntei isso pra você? Será que eu já perguntei uma coisa dessa pra você? Fala aí, qual a série que você curtiu pra caramba? Oh, caramba, não era pra fazer isso com o drone. Esses drones.
resgate o contato do Sirius. Fico entre GOT e The Walking Dead. GOT? Não me é estranho. O que, que era GOT mesmo? GOT? Eu já ouvi alguém falando essas letras aí. Ah, Game of Thrones. Só. Acredito que eu nunca assisti Game of Thrones. Eu nunca assisti Game of Thrones. O outro aí também, acho que The Walking Dead também nunca assisti. The Walking Dead tem temporada pra caramba, né? Tem umas 5 temporadas, não tem? 6 temporadas? The Walking Dead. Entre esses dois, qual que é melhor? Qual que vale? Se eu for pra começar a assistir, eu assisto qual? É que eu sou cagão pra zumbi, cara. Tem 11 temporadas, caraca. Game of Thrones, ele é bem violento, né? Ele é aquele que tem aquela, na capa, ele sentado na cadeira cheio de munição, não é? Alguma coisa assim do tipo. Acho que era, né? Parece um trono de munição, sei lá. É bem violento, realmente. É. Game of Thrones. Cheio de espadas, é. Eu sei que era um trono desse tipo, desse estilo aí mesmo. Não assisti, cara. Te juro, não assisti nenhuma. Quem que tá com... Ih, caralho. Quem que tá com a chave dessa porta agora, hein? Mas eu diria que é a série perfeita pra assistir com a patroa. Game of Thrones? Será? Muito violento o bagulho, pô. Eu desativei a parada. Os caras viram mesmo. Os caras. Ah, o. A chave ali. Mesmo que seja bastante violento, você se importa bastante com os personagens. Ou uma série que eu gostei bastante, só que ela fechou, é Salvation. Não sei se você já assistiu. Salvation. Pô, a série era boa, hein? Gostava, hein? Mas ela parou na segunda temporada. Mas se você prefere mais séries de comédia, então eu indicaria Dois Homens e Meio. Ah, Dois Homens e Meio eu assisti. Não assisti tudo, mas assisti. Assisti bastante.
The Big Bang Theory, não. Não conhece? Se tiver Netflix, tem na Netflix. Escreve Salvation. Salvation. É ficção científica, né? Pô, tô perdido na parada, mano. Eu preciso de uma chave. Quem que é o infeliz que tá com a chave, carai? Então, infeliz que tá com a chave. Parece que eu tô no mesmo lugar. Oxi! Mas eu voltei no mesmo lugar que eu tava. Manda aí, eu vi. Ah, mas o duro que ele foi fechado, né? Aí você vai falar, puta merda, agora que ia ficar interessante. E fecharam. Orçamento não deu. Aranha na teia da agonia. Não curte aranha, não? Eu tenho pavor de aranha, mano. Aranha de verdade, eu tenho pavor. É, velho, mas não tô entendendo. A chave tá dentro? Se ela não me morder, eu fico de boa. Não, quero saber se você se deparar com uma aranha peluda. Aranha grande, peluda. Não sei como é que chama aquela aranha que tem pelo. Você consegue matar ela de boa ou não? Ou você consegue pegar ela e jogar fora? Assim. Eu não sei se a caranguejeira. Mas a caranguejeira é grande, né? É, pelo que eu sei. Ué, velho, cadê a porcaria dessa chave, mano? Eu não tô entendendo. Enfim, se você encontrar de cara com uma caranguejeira no banheiro da sua casa, você consegue pegar ela e tirar pra fora, ou matar ela e jogar fora? Você consegue? Eu prefiro não matar, mas colocar ela no mato e ir embora. Então, você consegue? Você conseguiria fazer isso? Eita, moleque, tá que tá. Você conseguiria fazer essa façanha? Ah, então você não tem pavor. Então de boa. Eu tenho pavor. Meu Deus, ficou com quase do corpo. Eu não consigo, cara. Quando eu era pequeno, vinha muita aranha na minha casa lá. Nossa, daí eu peguei trauma. Meu, tá de sacanagem, hein? O bagulho não mostra onde que acha. Ah, deve ser lá embaixão, hein? Eu tenho que descer tudo. Ele passava embaixo da porta, sabe? E em casa era um terreno de terra, assim. Tinha bastante terra. Era um terrenão grandinho até aqui.
Aí vinha, meu, vinha aranha. Você tá deitado ali na sala, daí você, do nada você vê uma aranha passando ali. Foda, foda pra caralho. Aí peguei trauma, mano. Aí eu não consigo não, vixi. Tem trauma de algum bicho? Cabra macho, então, mano. Ei, caramba, não era. Não era aquilo, não, hein? Opa, desculpa. Eu não gosto de marimbondo. Marimbondo, abelha. Seria abelha? Acho que é, né? Minha esposa também não gosta de abelha, não. Minha esposa tem trauma de abelha. Puta merda, velho. Tô ficando com raiva desse jogo já. É aqui em cima que é a chave. Bagulho da chave. Ela tá lá dentro. A câmera ali, ô, seu burro. Aí, ó. Só fazer isso. Caramba. Tô jogando um jogo de hacker, eu não consigo pensar igual hacker, caralho. Aí não, hein. E Lost? Assistiu Lost ou não? A série Lost? Eu sou do Dead Set. É uma série antiga. Você que chamou. Série Lost, ela tem, acho que ela tem umas 9 temporadas também, eu, ou mais, sei lá. Vão saber que tá aí eles. Tirei o seu da reta. Não, você. Pô, eu já fui por campo várias vezes com coxas doloridas ou pescoço inchado por causa deles. Eles vão explicar tudo. Mas já ouviu falar do Lost ou não? Você gosta de mistérios? Série de mistérios? Acredito que os Zero Days são agentes corruptos dos Sears que incriminaram Mateus, vocês por poder. Agora estão matando ou chantageando qualquer um que for uma ameaça, o que me inclui por algum motivo. Beleza. O Bagley vai conferir as informações. Você gosta de... Eu não quero me arrepender disso. Não posso prometer. E Mistério Lost é a série, hein? Puta merda. Curte. Depois dá uma procurada. Lost. Malik conseguiu fugir. E eu sugiro que você procure fazer o mesmo. É uma série que vai deixar você meio que puto. Porque você não vai conseguir entender umas paradas, entendeu? O bagulho é tão misterioso que... O bagulho é tão misterioso que foi necessário até uma explicação meio que por fora da série pra tentar entender um pouco a série. O bagulho foda. Dá pra sair por aqui? Ele é um infiltrado, né? Isso. Opa, é obrigado útil. Pelos bits. Melhor aí, Mander. Não precisava dele. Não, entendi, cara, valeu. Bugs, confere isso aí. E depois chama todo mundo pra uma reunião. Mas é boa a série, cara. Eu cada temporada que eu assisti, assim, você ficava... Caraca, o que que era aquilo? O que que é tal coisa? Como que aconteceu tal coisa, sabe? Há muitas variáveis desconhecidas aqui. É melhor irmos embora. É um mistério do caramba o bagulho. Posso sugerir uma terceira opção? Vamos usá-lo.
Um traidor do Sears, mesmo que não seja confiável, ainda pode ajudar a encontrarmos os cretinos que explodiram metade de Londres e incriminaram o DedSec. Não precisa convidá-lo para o seu aniversário. É só usar as informações que ele tiver. Boa ideia. Ok. Tipo Dark. Dark... Eu acho que eu assisti um pouco. O Dark não é um bagulho... Conta um pouco do Dark. Não é sobre um vulcão? Não sei se é um vulcão. Alguma coisa natural lá que acontece numa cidade lá, não é? Ah, você não conhece. Eu sei que tava acontecendo alguma coisa numa cidade lá, né? Esse Dark aí. Algum mistério. Reunião, bora. Outro que eu gostava de assistir também, que fechou, é aquele Under the Dome. Under the Dome, acho que era isso. Under the Dome. Tem viagem no tempo e sei lá, mano. Sei lá, mas é, então é massa, pô. Essas coisas é massa. Então, o Lost, por exemplo, ele começa num avião. Ele é... Um avião, ele cai na ilha, sabe? Aí todos os passageiros desse avião... É, acontece alguma coisa, sabe? Um milagre, sei lá, alguma coisa. Daí vai contando cada passageiro a história dele. Por exemplo, um milagre que aconteceu é um cara que era cadeirante... Caiu nessa ilha, ele começa a andar normal. Aí você fica, ué, como assim? O cara era cadeirante e na ilha ele consegue andar. Aí você começa, né? Começa as teorias. Daí começa a acontecer umas coisas lá na ilha. É um bagulho sinistro, cara. Não tem nada assim de assustador, mas é misterioso. Cheguei. Pronto pra começar? O lance é o seguinte. As informações do Malik batem. Uma facção rebelde dentro do Sears tentou incriminar o DedSec pelas bombas, com o objetivo de tomar o poder. Mas agora, eles perceberam que algumas pessoas estão se revoltando contra a nova ordem e estão culpando vocês. Acredito que eles sejam o que vocês chamam de Zero Day. Eu não sei quem são, mas podemos supor que eles tenham um líder. E pela minha experiência no exterior, eliminar o líder... Tá, matou o líder, acabou o Zero Day, já saquei. Mas por que agora? Há duas semanas... Lovecraft Country. Não, isso aí nem o nome nunca ouvi falar. De um antigo depósito soviético. É sobre o que isso daí? Mas isso nunca saiu de Londres. Ou seja, o Zero Day tá planejando um atentado que vai fazer os anteriores parecerem estalinho. E eu acho que eu sei o motivo. Nós sabemos muito bem que esse tipo de ataque é uma ferramenta de propaganda comum. Eu gosto bastante de série assim, misteriosa assim. Ficção científica. Viagem no tempo. Precisamos conseguir os dossiês pessoais paradas, eu curto. Com os atentados recentes e sobre o acobertamento. Com isso, o Malik e eu poderemos analisar as conexões em comum e descobrir quem está no comando do Zero Day. E eu vou ficar conectado, observando. Sobrenatural, monstros. Não, nunca ouvi falar não. Nem aquele Supernatural lá eu não assisti. Aquele lá também eu não assisti não. Controle do governo em segredo. E agora querem fazer tudo de novo porque tem gente querendo desafiá-los. Que horrível. Tem até Cthulhu. Quem que é Cthulhu? É um monstro folclórico? Que porra é essa, Cthulhu? Nossa, se a gente não tô por fora, hein? Não sei o que é esse Cthulhu não, mano. Que ele cutuca aí? Que ele cutuca aí? Ah, é tipo monstro folclórico? Entendi. Eu assisti aquele The 100 também. Você assistiu The 100? O 100? Esse The 100 também era legalzinho.
Não tanto, mas era legal. Ué, tá porra, aconteceu aqui. Ixi, bugou. Bugou o game, ó. Tá tudo preto. Eita, porra. Onde você tá, cara? Eita, bugado, bugado. Onde que eu tô, mano? Que é isso aqui? Caraca, onde você tá, maluco? Você tá dentro do banheiro? Que é isso aqui? Nunca ouviu falar também. Caiu no limbo. Aí, mano, só tem um quadradinho aqui. O cara tá no banheiro, mano. Ah, tchau pra você, mano. Ainda bem que dá pra trocar de personagem, tá louco? The 100 é legalzinho também. The 100 é sobre... Teve pós-apocalíptico na Terra, daí... O pessoal foi tudo pro espaço lá, né? Morar no espaço. Espero que não seja uma má hora. Daí, depois de um tempo... Depois de um tempo, o cientista lá manda 100 pessoas pra Terra. A organização é muito compartimentalizada, então não vai encontrar tudo num lugar só. Manda 100 pessoas pra Terra pra ver se a Terra tá habitável de novo. Fala mais. Daí começa a acontecer as paradas. Pra processar informações tiradas da interessante. É como tem zumbi ou aliens? Pelo visto você gosta de zumbi, né, mano? Não, não tem, não tem. Mas tem tecnologias, tem coisa interessante. Quando você conseguir acesso ao console do filamento, eu envio os termos de busca. D100 é legal, Tech também. Eu não curto zumbi não, mano. Vixi. Tenho pavor de bagulho de terror, mano. Mas eu sou curioso. Quando eu tava no Japão, por exemplo, nossa, lá eles solta uns vídeos de fantasma, né, mano? Aí o curioso aqui vai lá e alugava essas fitas. Eu em agosto, principalmente em agosto tem bastante esses caçadores de fantasma. E aí eles filmam e tinha na locadora na época que eu tava lá. Aí eu alugava essas porra aí, essas porcaria. Viu até a fita do chamado. Não, pô. Oh, mas tem umas histórias muito loucas lá, mano. Dava medo, hein? Dava medo andar à noite lá. O japonesado se suicidava demais, né? Caramba, mano. É aí dentro. Eu tô com a máscara. Ah, eu tô com máscara de pintura. Ah, mas eu posso entrar de boa? Aqui não entra. Opa, foi mal, tio. É. Sinistro, isso sim. Sai fora, mano. Eu trabalhava numa fábrica mó longe da cidade lá. Daí ele era meio que indo pra montanha, sabe? Nossa. Tinha um túnel lá que você passava de carro lá, cara, que só passa um carro. Daí tem as luzes amarelas no túnel lá. Tem a mulher com a boca cortada perguntando pros homens se ela... Ah, tá, tem mesmo, tem essa história.
Só que essa história eu não ouvi no Japão, não. Eu ouvi aqui no Brasil. Ai, carai. Vai fora. Aí se fala que é feia, você morre, né? É, mano, mas é lá em cima, não é? Eu tenho medo desse negócio. Ai, ai, ai. Então, de vez em quando eu ia pra fábrica de carro, né, mano? Aí tinha que passar nesse túnel. Só passa um carro. Aí, por exemplo, se você vê um carro lá, você tem que esperar ele vir passar e depois você entrar e ir, né? E de noite assim, cara, putz, eu não olhava pro retrovisor nem a palma, vixi, eu passava com o cuzinho na mão, vixi. Eu não olhava pro retrovisor nem cagando, velho. Já vai que eu olho pro retrovisor e eu vejo alguma coisa. Sai fora, mano. Nem fodendo que eu. Você é louco, eu tinha mó história sobre isso, mano. Tinha mó história sobre isso, que você olhava no retrovisor, você via alguma coisa. Você é louco, dá não, mano. Já pensou, mano? Você tá passando ali no túnel lá, daí. Ah, será que tá vindo o carro atrás de mim? Você olha assim, retrovisor, tem alguém atrás do banco. Você é louco, mano. Acho que eu tô em infarto também na hora, bicho. Cara, não sei o que que eu faria, hein, mano. Muito louco. Você dá risada, né? Mas se acontece mesmo, bicho, deve dar um cagaço da porra, mano. Você é louco. É, vou ter que. Já pulo o cara e falo, pode pegar o carro pra você. É foda, bicho, é louco. Ah, tem que pegar um drone. Ah, que foto que, rapaz? Não quero foto, não. Eu quero um drone. Tem que achar a mulher do drone, mano. Provavelmente eu tenho que. Eu vou ter que ir com um. Cadê? Ah, tem um. Drone contra o terrorismo. Mete bala. Perdendo sinal. Cadê drone de. Cadê o drone de carga? Eu preciso um drone de carga. Tem outro drone ali? Olha, tem um drone kamikaze. Eita! Essa é nova, hein? Nunca tinha visto um drone kamikaze com os caras. Toma o um choque aí. Ah! Ah, é o Theo. O gato fazendo arte. Olha o drone. Nossa, aí não dá pra fazer nada com esse drone. Caramba!
Nossa, não tem nenhum drone de carga aqui mesmo, sério? Ah, aqui, ó. Ou não? Drone de carga. Ué? Que isso? Aqui. Drone de carga. Quero um drone de carga. Ó, chegou rapidão. Estão detectando eu. Caramba. Posso me matar aqui sem querer, mano. Vambora, aranhinha. Bom, esse cara não é inimigo. Tem um cara vindo aqui. Toma um choque aí. Cara folgado, mano. Ih, eu preciso do drone de carga mesmo. Tem que quebrar essa porta aqui, ó. Ou não. Ou não. Acesso à câmera. Que câmera? Servidor altamente refrigerado. Chamar a aranha. Invadir a aranha. Não lembro de ter feito essa missão outra vez. Então esse é o filamento? Incrível! Eu posso ajudar a invadir, mas isso vai deixar rastros. A não ser que o Malik tenha uma ideia melhor. Pronto. Convenci a segurança do filamento a registrar a atividade daquele robô como manutenção do sistema. Você é um mentiroso profissional. Como é que eu vou saber que você não tá mentindo agora? Não é como nos filmes. Os espiões são diferentes da polícia. Eu acredito em trabalhar com um mal menor, tipo o DedSec, para proteger a sociedade dos verdadeiros males. Meu Deus! Então por que o Zero Day matou todos os meus amigos? Existem pontos de vista diferentes. Ah, tem que fazer isso só. Ixi. Ixi, só de mexer já faz contagem? Meu Deus, velho, eu morri de queda. Eu morri de queda. Ué? Já vi que ah, vai dar errado. Vou começar da onde? Caramba, não tem um
um drone não pra eu ficar olhando. Vou fazer desse lado primeiro. Ué? Ah tá, aqui tá bloqueado. Desbloqueado, não. Tá. Nossa, tá um carro. Primeiro lado tá certo. Acho. Tá certo. Meu Deus. Nossa, vai ter tudo isso. É, definitivamente não fiz essa missão. Poxa, velho, compra algo na internet e esperar chegar é muito chato. Parece que os dias duram muito. que você comprou de bom aí? Eu comprei um controle lá da China, lá pro PC e... Vai demorar também. Da China ainda, vixi. Certo, agora é aqui. Peguei um PC, mano. PC pronto? Ué, velho, tem alguma coisa errada, hein? Ué, alguma coisa errada, hein? Comprou de qual site? Ué, mas aqui não tem carga. Ué, tô confuso agora. Acabou mesmo? PC Gamer? Que monitor que você pegou de bom? Ué, só falta aqui mesmo. Ué, velho, tô ficando doido nesse troço aqui já. Ué, por que aqui virou de novo? PC não muito potente, mas serve pra mim. Ah, show de bola. Certo, isso aqui vai pra lá. Mas eu preciso de uma fonte.
saindo. Eu tenho que ter uma outra ponta azul saindo daqui. Ué, mano. Qual que é a charada desse troço aqui? Não tá vindo nem nada azul pra cá. Ué, véi. Tô doidão, hein? Ó, sim, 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 sim. E aí? Não vem azul pra cá? Ué, mano. Na teoria tinha que vir um azul daqui, ó. Ou algo do tipo. Ué. Oh, pai. Pô, pai. Esse azul tá vindo daqui, pai. O azul pra cá. Tam, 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 tam. Não tô entendendo. Muito menos eu. É que eu esqueci de apertar algum outro botão? Não, pô. Aqui, aqui. Ah. Acho que eu tenho que cortar a energia aqui ou não? Engraçado que esse aqui virando mesmo assim, ele ainda tá circulando. Olha lá. Como que tá circulando ali se eu não tá virado certo? Ué. Tem algo estranho, hein? Ah, dá pra destravar aqui. Oh, meu Deus do céu. Assisti o filme da Barbie, muito. Muito Sigma. Melhor personagem é o Ken. Ah, curtiu? É bom? Outro dia eu tava pensando, será que eu assisto esse filme da Barbie, mano? Outro dia eu tava pensando, mas deve ser pura. Sei lá. Valeu a pena? Curtiu? É meio comédia, né? É mais pira, né? Ou não? Ai, carai. Agora vai dar bom, pô. Aleluia! E agora? Hackear. Boa notícia, tô com os dossiês. Maravilha. Bora. Opa. Já tô com o dossiê do Sears. Certo, podemos fazer uma análise simples de contatos do CTOS para descobrir quem manda no Zero Day. Termino isso antes de você falar Guantánamo. Obrigado, mas eu cuido dos dados confidenciais. Seria muito mais eficiente se a gente trabalhasse junto nisso. As pessoas nesses dossiês estão ligadas ao crime, mas não são necessariamente cúmplices. Vou ter que usar. Ontem assisti as Marvels. Assistiu as Marvels? Quando descobrir alguma coisa, eu entro em contato. Ele desconectou. Que pessoa simpática. O povo falou que era um lixo, mas. Ah, mais ou menos. Não dá pra dizer que é ruim. Meia boca.
Meia boca. Tá, beleza. Os efeitos é até legal. Temos que nos ver. Ocorreu um problema. Eu não consigo acessar os arquivos que você roubou. Como é que é? Os arquivos estão bloqueados e pouco depois que os conseguimos, eu recebi isto. É, meia boca. Daí eu vai sair o Deadpool, né? Daí eu não assisti o 2, eu baixei. Tem que assistir. Eu lembro que assisti só o começo só. Não sei por que eu não assisti o resto. Não sei se não tava interessante. Meia boca, então já tá bom pra mim. Não, não é ruim não. Os efeitos é até bom. Bagley. Bom trabalho de apoio, mas precisamos de você em campo. É, onde eu me saio melhor. Vamos lá. Olá, Richard. Sabemos que está investigando o meu pessoal para nos encontrar. É uma ótima ideia. Eu espero que não se importe de copiarmos. Quem será a pessoa? Isso daí parece ser legal, hein? Mandei pro Bagley as coordenadas do encontro. Eu acho que não preciso explicar, porque isso é prioridade. Esse deve ser bom, hein? Aquele Godzilla Primal, sei lá. Também deve ser bom, hein? O que acontece no Japão lá. Não pelo fato assim dos efeitos assim, sei lá, mas aquele esse eita, tá aqui. Esse do Japão aí, ele é como se realmente tivesse aparecido, né, mano? O bagulho vai matando o povo mesmo, né? Acho que é uma acho que é esse daí mesmo, acho. É um que é depois que o Japão sofre a guerra. Você assistiu? Fica aí. Preciso da biometria. Que talvez seja o melhor da franquia. Como é que é? Não temos tempo para isso. Fala mais baixo. Dados criptografados. Você assistiu? E daí? Bagley resolve isso. Não tão rápido quanto eu já tentei. É impossível com o tempo que temos. Olha, se não me ajudarem, o Zero Day vence. Todos nós morreremos. Puta merda. Na verdade, não. Dos dedos de alguém? Não. Fotos de alta resolução. Nesse daí, eles focaram mais na população, né? E o Sears vai excluir as credenciais deles. Porque os outros lá, os bichos destroem o prédio e tudo lá e... né? Torturando. Nem foca muito na população morrendo, né? Nesse daí, já, né? Tira as fotos com cuidado. O bagulho pega mesmo, né? Ou essa seja, é como se realmente o Godzilla tivesse aparecido no mundo aí, né, mano? Manda alguém que bagulho louco. Bagley, preciso de assistência. Mais drama. Sua relação com o contato do Sears da mesma forma que faria com outras pessoas. Analisando meticulosamente todos os detalhes da vida dele e depois partindo pra caça. Pode falar. O contato da sede do Sears é a ponte entre o governo e o serviço de inteligência. O escritório em Downing Street seria perfeito para começar essa relação. Agora já sei o que fazer. O filme é foda, né, meu irmão?
um assim que a gente dá pra falar aqui. Puta, que filmaço, né? Sei lá. Filme é complicado. Depois que eu assisti os Avengers lá, a Guerra Infinita no cinema lá, vixi, nunca mais senti mais prazer em filme. Porque aquele lá foi nostálgico, hein, mano. Não sei se você assistiu no cinema, mas puta merda, hein. Os Avengers Guerra Infinita, pessoal gritando e tudo, cara. Nossa, foi louco, hein. Eita porra, não posso nem ficar na frente aí, cara. Você é louco, é. Você viu legendado no cinema? Você viu, mano? Eu tava lá de boa, conversando no celularzinho. Cara, deu um tapa. Ai, socorro, Matheus. Ai, Matheus. Ai, ai, barbeiragem. Ai. Anda rápido e freia. Caramba, que dica massa que você deu pra mim agora, hein? Encontrei alguém interessante pra recrutarmos. Nossa, sério? Dá certo isso? Ô, louco, que dica top que você deu agora pra mim, hein? Anda rápido e freia. Aí, ó, fiz isso. E agora? Ai, meu Deus. Thanos quebrando o Hulk na porra. É, bicho. Foi massa, hein? Do Homem-Aranha foi legal também, né? Mas não quanto o dos Avengers lá, né, mano? Os Avengers foi foda, hein, mano? Puta merda. Nunca senti uma emoção daquela ali. Foi muito massa demais. Eu tinha ido sozinho, né? Eu falei, não, isso aqui eu vou assistir no cinema. Daí eu assisti lá. Minha esposa deixou eu ir. Daí eu fui. Daí eu vi como é que foi, né, cara? O pessoal nostálgico e tudo mais. Falei pra minha esposa, vai assistir no cinema. Vai valer a pena. Daí ela foi também. Mas ela não, nem deu muita bola, não. Mas foi. É, então, do Homem-Aranha já não, eu não fui não no cinema. Foi... Ah, sei lá. E os Velozes Furiosos, assistiu? Nossa, carro todo quebrado. É, tá perdendo mesmo. Ah, não assistiu o Veloz 10? Você não curte a franquia? Assistiu os outros ou não? Até a 9? Acho que é a 9, né? Até o 9 assistiu ou não? O contato do Sirius trabalha aqui, mas não o vejo em nenhum ponto de vigilância vulnerável. Ah, mas tem um assistente. Comece por aí. Entendi. Assistente. Que foi isso? Acho que sim, é tanto brincadeira.
Caraca, quebrou rapidão, mano. Parou no 9 mesmo. Austrália? É Austrália essa bandeira? Grã-Bretanha? Hã? Sei lá. É Austrália, né? É, hã? Grã-Bretanha? Ixi, carai, sei lá. Dá pra atrair? Vai lá tomar um choquinho, vai. Pô, era pra tomar um choque, não era pra explodir o carro, carai. Qual que foi o pós-crédito do Aranha? Não lembro. O pós-crédito do Doutor Estranho, ele nasce o olho, né, na testa. Do Homem-Aranha, não lembro. O que era? Pós-crédito do Homem-Aranha. Caramba, não lembro, sério mesmo. O que foi o pós-crédito do Homem-Aranha? Não lembro, cara, não lembro. Você é uma mulher, meu pai? Sou médico. Você é médico? Você está falando. Olha por onde anda! Olha por onde anda! Você tá falando da animação? Ah, você tá falando do desenho. Eu não assisti o Multiverso da Loucura, o Homem-Aranha lá. São dois filmes, né? Animados, né? Não, esse daí, o desenho eu não assisti não. Foi bom, é? Muito bom. O meu filho assistiu. Download concluído. Então melhor sair daí antes que alguém te mate. O meu filho assistiu. Eu assisti um pouco do segundo, mas achei a animação muito moderna, meio estranha. É uma beberrona. Ela passa a maior parte do tempo no Tree Hawker Boys. Se for para seduzi-la, perdão, começar uma relação. Nossa, sem Homem-Aranha diferente. Caraca. Envie as coordenadas. Pronto. E você acha que tem um terceiro? Vai sair um terceiro, então.
Como eu não assisti o primeiro, não tava entendendo porcaria nenhuma. Opa, foi mal. Sem dúvidas. Cara, realmente esse jogo os caras cagaram, hein? Não dá nem um pouco assim de nostalgia de jogar ele, não. Acho que o fato de ser muito futurista, acho que arregaçou. Os carros elétricos assim, ó. Acho que essa pegada não deu muito certo, não. Cara fez futurista demais, eu acho. Watch Dogs, acho que só o primeirão mesmo que a história é boa. O segundo também a história não foi muito legal, não. Pô, me falaram que o Cyberpunk a história é muito boa, né? Pelo menos um amigo que eu joguei com ele em live no Fortnite uma vez, ele falou que vale muito a pena jogar o Cyberpunk por causa da história. Disse que é muito boa a história. Aí bateu até uma curiosidade em mim. Provavelmente quando tiver barato eu vou comprar pra ver se realmente a história é boa. Agora que eu tenho um PC mais ou menos. No PlayStation não tem interesse em jogar ele, não. Mas no PC, quem sabe. Não conhece a história também. Então, não sei se o cara tava trollando, mas o cara falou que é muito boa a história. Olha, esse drone é rápido, hein, cara. Ué, e como é que entra aí? Seduz o contato. Seduziu o contato. Caramba. É, primeiro de tudo, como é que entra aí? Dá pra entrar aqui? Não, né? Ué. Uai, não entendi não. Aqui, dá pra entrar aqui? Ah, dá pra entrar aqui. Uau. Seduzir com uma roupa de médico? Paramédica? Difícil, hein? Hackear, vamos ganhar dinheiro. $35. Ixi, é uma mulher ainda. Mulher com mulher. Acho seu rosto atraente, de certa forma. Isso é... pra você? Se essa foi a sua primeira cantada, eu tremo só de pensar em qual seria a segunda. Tchau. Está tendo um dia difícil, é? Beba um pouco. Ajuda. Na verdade, meu humor tá ótimo. O problema é que eu tô gastando pouco tempo livre que tenho rechaçando o flerte de uma criaturinha nojenta. Vai se fuder! Só Eita. Porque você quer, meu bem. Caraca, me tirou... nervoso, ainda estou, hein? Aprendendo as nuances da interação humana, mas minha análise indica que você não faz o tipo dela. Troque para um agente do sexo masculino. Chega de reclamar. Há muitos peixes no mar e nós temos... Prestador de serviço. Pô, a mulher não curte mulher não, mano. Pô, vou levar esse careca então, sedutor. Ó, o cara é sedutor, é rico, pô, parece rico. Essa aqui é muito...
O Aiden, deixa eu ver aqui. Agente, o espião. O espião é. Acho que o espião dá, né? O espião a gente. Gente fina. Caraca, a mulher tirou onda, hein? Sai daqui, ô, sua. Precisamos de você. Pode dar um. Pode deixar comigo. Opa! O louco tá querendo lutar já, mano. Apertei o botão errado. Ah, é aqui em cima, pô. Ah, tem que dar a volta. Como é que eu subo? Esse carro aqui, ele camufla. Ó, camufla. Carro do espião. Eu sou James Bond. Onde que vira? Aqui? Nossa, que carro duro, só que parece que não vira, mano. Olha que estranho. É, se eu não me engano, ele lança até míssil, olha lá, ó. Armar mísseis. O bagulho é brabo, mano. Carro do agente do FBI mesmo. Agente secreto. Megamente? Megamente? Carro do Megamente? Você assistiu Super Máquina? Ele tem um Super Máquina dos anos 70 e tem um Super Máquina da atualidade. Eu assisti dos anos antigos, nos anos 70. Eu queria saber, a gente já não deu match no invite? Se não, megamente não. Matar o CEO deles. Melhor não. Isso pode não ter sido totalmente verdade. Ah, cuidado com quem você brinca. Alguém quase morreu. Não gostaríamos que isso acontecesse, não é? Tive uma ideia. Que tal levarmos essa conversa para um lugar mais reservado? Ó. Bora. Só abrir o quarto. Da atualidade é chama Knight Rider. Legalzinho também. É um carro tecnológico com IA. É um Mustang, eu acho. Ford Mustang, né? Mó massa o carro. Knight Rider. É uma série. Minha nossa. Ulalá, fechem os olhos, isso. Crianças. Algum outro segredo que eu deveria saber? Eita! Sou um cara misterioso. Ulalá. Só isso? Não vi nem a ponta do pé. Caraca, me deixou na mão mesmo. Não mostrou nem a ponta do pé, mano. Que e aí, conseguiu os dados paia. Ah, sim, consegui a biometria. Consigo ser bem que paia. Persuasivo quando preciso. É, o carro anda sozinho. E agora? Temos que manter a farsa só mais. Carro um anda sozinho, age sozinho. Um pedido de conexão do nosso contato. Mó massa. Chega de besteira. Quem é você, afinal? Pra quem trabalha? Rússia? China? Da porcaria dos Estados Unidos? E a Bélgica? Não posso estar trabalhando pra Bélgica? Ah, cala a boca. Eita. Upload concluído. O Malik está na linha. Aposto que ele será muito educado e agradecido. Acho que isso vai servir. Me encontra na abadia de Westminster. Então é um Transformer. Ah, eu queria dizer é, que não vira robô. Você se saiu um pouco melhor do que eu esperava. Era pra isso ser algum tipo de elogio? Ele desconectou. Ah, é sério isso? Pegando moças com mel. Missão iniciada. Caçando o Zero Day. Marquei o local do encontro no seu mapa. Não tenha pressa.
Valeu, Buckley. O nome da inteligência artificial chama Bagre? Um peixe? Um peixe bagre? Só pode ser. Já cheio de missão secundária, eu não vou atrás, mano. O jogo é tão bom que eu tenho tanto interesse de jogar a secundária. Jogaço, que jogaço, recomendo pra qualquer um a não comprar. É bagre, não é? Eu ouvi o nome bagre, falo bagre. Eu nem presto atenção no que eles falam direito. Caçando Zero Day. É, acho que tá bom, né? Duas horinhas desse jogo. Zerei dois jogos hoje, hein? Já jogou Doom Eternal? Não, não joguei não. Eu joguei aqueles primeirões Dooms lá do PC, meio pixelado. Depois eu nunca mais joguei Doom. Doom Eternal acho que foi dado de graça, não foi? Não foi ele que foi dado de graça no PC? Acho que no PC. Acho que foi, hein? Um jogo pra família? Ô louco, sai mó sangue aquele jogo lá. Pelo menos o primeiro que eu joguei, saía. Espedaçava o cara no tiro. Pô, não é pra entrar não. Não sei se eu começo a série do Uncharted. Uncharted é bom também a história, hein? Será que acabou mesmo? Não vão fazer mais Uncharted? Falaram que não ia fazer mais, né? Mas a série Uncharted é bom. O jogo. Muito bom. Não tem uma scooter não. Ah, eu vou morrer. Tem uma moto aqui, não tem? Ah, tem. Jogou 4, curtiu? Gráfico bom pra caramba, né, mano? Gráfico do 4, meu Deus do céu. Muito bom o jogo, hein? A história é boa também. Você chegou na abadia de Westminster, jazigo perpétuo de Eduardo I, o famoso comedor de primos. Isso é relevante. Mas é mesmo, que eu sabia. Se você for o primo dele, sim. Enfim, sente-se. Vou avisar o Malik que você chegou. Jogou os The Last of Us? Jogo bom também, nossa. Eu preciso ir embora. Eu não durmo há 76 horas. Eu não consigo. Você só tá cansado. Não. Tô com medo. Jogou primeiro. Eu sei quem comanda o Zero Day e... Confesso que o segundo não impactou igual o primeiro, não. É só me dar um nome. Achei o um mais impactante, mas... Me prendeu mais na história. O um. O dois não prendeu tanto, não. Vou confiar em vocês nessa. Você viu o detonado do 2? Minha análise indica que o Zero Day é liderado pela atual diretora de contraterrorismo do SEARS, Emma Child.
Diz a lenda que foi graças a ela que o Gorbachev sobreviveu ao golpe de 91. Mas, mais do que isso, ela é na morte do Jael. Ela foi a mentora da minha primeira missão de campo, anos atrás. Isso deve ser duro, então. Espera. Espera. Sempre tem uma margem de erro. Se forem atrás da Emma e eu tiver enganado, vão ter que lidar com ela e com Zero Day. Confirmem antes de qualquer coisa. Vamos tomar cuidado. Engane-se. E nós dois vamos morrer. Sério? Odeio concordar com um traíra profissional, mas o Malik tem razão. Precisamos ter cuidado. Estamos enfrentando a chefe do contra-terrorismo do CIRS. Pô, mas então, o malvado foi o Joel. Não contra ninguém ainda. A Emma Child é só uma pista até a gente saber mais. O vilão foi o Joel. Eu consigo aceitar isso. E como vamos encontrá-la? Bagley, você pode escanear os dossiês do CIRS? Se a gente descobrir ela quem só vingou ele, a morte do pai, só. A comunicação. Ah. Ah, quanta esperteza. Mas não podemos ficar parados esperando alguém dedurar a localização. O médico da não partiu pra cima do Joel, precisamos, pô. Que eles vacilem e marquem uma reunião. Vamos fazer alguma coisa grande, a moda antiga. Fazer eles se cagarem de medo. A Emma Child é a chefe de contra-terrorismo do CIRS, que por sua vez coordena operações com a Albion no antigo prédio do MI6. Podemos invadir e deixar uma mensagem pra ela ver. É um bom plano. Vamos colocar ele em prática. Hackei o servidor dos arquivos M16. Mas ele salvou a vida dela e ela torturou ela. Dá pra eu sentar aqui? Não dá pra sentar, não. Mas ele salvou a vida dela e ela torturou. Ela só matou. E o Jael levantou uma faca contra o Jael. Uma pena que não somos pagos por hora. Pô, mas você não achou que fez uma personagem muito bombada? Ficou meio que feio, não ficou não, a Abby? Mulher cavala do caramba, bicho. Morte, Abby. Não teve problemas? É, acho que eu vou sair desse jogo, hein? Cansei. Mesmo no apocalipse, tem que manter o shape. Comi. Mas é isso, meu amigo Monger. Acho que eu vou nessa. Meia-noite e meia já. Muito obrigado pelo bate-papo aí, mano. Nós trocou ideia hoje, hein? Caraca. Trocamos ideia pra caramba hoje. Ao invés de você tá aí numa balada cantando umas gatinhas aí, ficou trocando ideia com um véião aqui. Noob. Ai, ai, ai. Com um jogo paia pra caramba ainda. Um jogo tosco do caramba ainda. Boa noite aí, Mondi. Valeu, viu? Obrigado aí pelos beats também. Ótimo sábado, ótimo domingo pra você aí. Amanhã tem mais. Amanhã jogar um fortezinho de novo. Caramba, sou ruim naquele Fortnite, hein? Vamos jogar um Fortnite aí, Monger. Massa, pô. Jogar com um grupo. Jogar um Forte aí de novo aí. Valeu, valeu.
Falou, até mais, galera. Até a próxima. Falou, Monger. Obrigado pelos beats, cara. Você é foda demais. Valeu demais. Bom descanso a todos. Até mais. Falou.